pegada, você não tem muito tempo. Um abatido. Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! Hostil chegando na área, olho no céu! Atenção! Helicóptero inimigo chegando! Derruba ele e assegura o dinheiro! Área marcada! Preciso de fogo! Aviso! Ataque aéreo de precisão acabou! Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! Vante inimigo acima! Vante inimigo acima! Alvo marcado, solicitando ataque. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Olha, tu aí não tens placas. Ele só é gênio. Ele só é gênio. Olha ali, olha ali, olha ali. Alvo avistado. Mas tu não tens placas. Aqui, acho que não. Foda-se. Calm down. Calm down. Foda-se, não acredito. Não me take. Merda. Fiquei sem balas, mano. Down. Inimiga.
bonde encarregado, pedindo voo de recon. Vante entrando na AO. Inimigo chegando na AO. RPB para reabastecer. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Inimigo chegando na AO. Soldado inimigo a caminho. Inimigo chegando na AO. Coordenadas enviadas, acertem eles. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Não foi dessa vez. É eliminar o alvo da caçada. Tem um vendedor aqui. Pode ter o que você precisa. Manobrando, Marcal. Manobrando, tá tua. Movimentação inimiga. Responde encarregado, pedindo voo de recon. Vante entrando na AO.
pra reabastecer. Tô indo, segura. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Hostil chegando na área. Olho no céu. Certo. Pássaro pronto pro depósito. Helicóptero hostil carregando dinheiro. Quero ver ele no chão. Atirador avistado. Atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Não foi dessa vez. Localizar e assegurar dinheiro. Equipe de terreno solicitando sobrevoo. Seguindo.
terreno solicitando sobrevoo. Combustível. Vante entrando na AO. Um gajo aqui. Yeah. Obrigado. O quê? Inimigo chegando na AO. Esse cara tá indo na torre. É você, né? Queria isso, mas não deu. Finalmente! Inimigo chegando na AO.
chegando na área. Olho no céu. Soldado inimigo a caminho. Inimigo acima. Soldado inimigo a caminho. Inimigo chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ah! Chegando na AO. Thank you.